Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou começar com vocês aqui a nossa série jogando Splinter Cell, um verdadeiro clássico aqui, direto de 2002 aqui pro canal. Esse game tem uma Novo. história muito boa, né? Sem falar que é a história de origem do Sam Fisher, né? Como Splinter Cell. Eu fiz uma introdução pequena, aí no início, como vocês puderam ver, mas ainda tem muita coisa para desvendar nessa história. Realmente é um game muito bom, merece o título de clássico mesmo. Beleza, a gente tem que ir para aquele galpão ali. Don't tell me. Gergen and Zay is inside there. Why would I tell you what you already know? You're gonna have to hurry. Grim's daughter's comparing a Dark Star drone sonar to the warehouse blueprints. She'll be guiding you through. Damn, sorry about that. Get back into the hall and go to the stairwell at the far end. Make it fast. You've only got a few seconds. Então, infelizmente o game está completamente em inglês. É de uma época que os games eles não eram localizados, né? Esse game é de 2002, como já falei. Então é importante dizer também para vocês não se apegarem muito à questão gráfica, né? Se bem que, na minha opinião, o game ele, digamos que ele envelheceu bem, eu acho. Jesus, but that was close. Take a left just ahead and cut through the room. You'll find a stairwell on the opposite corner. Take it to the top floor. Então, a gente começa aqui, né, na primeira missão. O game começa com a gente sendo enviado para Tbilisi, na Geórgia, para poder investigar o desaparecimento aí de dois agentes da CIA. The contact is in this room. Let's hope to God he's still alive. Ok, esse aqui é o nosso primeiro objetivo. You're gonna die. Yeah. I'm in this cell. We're gonna get you out of here. Don't bother. I'm as good as dead. You're looking for Blaustein and Madison. Yeah. Madison was deep into Nicolás's cabinet. She was onto something big. Blaustein must have figured it out. How do I find him? Blaustein's black box, the tracking relay for his subdermals. It's stashed in his safe house just east of Morelli Square. Lambert, do we have resources to evac this guy? I said don't bother. Whatever Madison found, it's big. She kept saying proof would mean war. I think Nicolás wanted. Oh. Gergenidze checked out. Leave the corpse for the fire. It'll be less to explain to his family. You've got a safe exit on the west side of the room. Take it. Beleza. There's too much smoke. Shoot out the skylights. Então, como eu ia dizendo, esse aqui é o nosso primeiro objetivo, que era encontrar o Gurjanidze, né, que é um informante aí da NSA. A gente encontrou o cara aqui e ele passou pra gente aí que. That was pretty tight. You still breathing? Doing my best. Good. Blaustein's black box is your next objective. He's running standard agency tradecraft. You'll find the box behind a fake bookshelf or roll panel. Beleza. Então ele passou pra gente aí que essa dupla de agentes, né, tinha encontrado algo grande. Lembrando que a gente veio aqui justamente para poder investigar o desaparecimento de uma dupla de agentes da CIA, né, que estão desaparecidos até o momento. A gente falou lá com Gorjanidze. Se acostumem, porque são vários desses nomes por aqui. Beleza. A gente tem que ir até Would o Gringo hunt? apartamento Because those are my do orders. Blaustein. I Ah, speak to tinha até Vyacheslav esquecido. Gringo or nobody. As Gringo, Aqui é o sir, apartamento do Blaustein, this is mas Esteban. já We tem finished alguns searching agentes the russos Americans' aqui apartment. There is nothing else vasculhando. there. If five A more gente tem que bolts, encontrar two a cameras caixa and some preta. electronics. Esse pessoal já tá aqui procurando essa caixa preta também. Beleza.
Beleza, vamos lá. Beleza, tem um painel aqui, eu não lembro. Eu ia tentar armar o painel aqui de cabeça, mas eu não lembro a combinação. Deixa eu dar uma olhada aqui. Dang. What's the news? Blaustein's heart stopped beating 43 hours ago. Any reason the CIA wouldn't know about this? Nope. Nicer than the share. The subdermal. Beleza, tá aqui. Agora sim. Abre aí. Realmente tem alguns controles que não funcionam muito bem. Bishop, I'm rescinding my street level restriction. We've been monitoring the Tbilisi police radio. These cops are as crooked as a Virginia fence. They're not going to want any more international attention than we do. Every road is open to you. Do what you gotta do to find those missing spooks. This operation is based around stealth. Watch the alarms. Beleza, como vocês viram, a gente conseguiu localizar ali a caixa preta do Blaustein, né? E aí a gente acabou descobrindo que ele já estava morto aí há pouco mais de um dia, né? Lembrando que a gente tem que encontrar também o corpo da agente Madison. É o Blaustein e a Madison, né? Que estão desaparecidos. The real estate is closer to your rent in the morgue. Slabs are going for cheap. Yeah, I think we Beleza. Could set you up calma with a slab real easy. I've done nothing. Please. Nothing? Eu não sei qual a percepção de vocês vendo um game um pouco mais antigo assim, com gráficos um pouco mais datados e com mecânicas mais datadas também. Mas esse game ele é bem complexo, ele tem várias mecânicas, inclusive que jogos atuais não têm, né? Esse jogo foi um game muito bem pensado. Ele é um jogo difícil também, né? Now what are we going to do with him? Check his pockets. I'll radio HQ. Beleza, vamos lá. Unit 3 to dispatch. We have a 1053 possible assault. Can you send an ambulance? Copy that, Unit 3, but we're dealing with a warehouse fire, so expect delay. Roger that, dispatch. We'll wait with the victim. Unit 3 out. Assault? Something we can pin on Costa. Good thinking. Beleza. E já foi. Lembrando que eu já joguei esse jogo muitas vezes, né? Então eu já meio que sei onde fica tudo, já sei mais ou menos o que fazer e tal.
Mas eu imagino que para quem vai jogar pela primeira vez, se alguém se motivar a jogar pela primeira vez, eu já quero dizer, claro, que vale muito a pena, porque é um jogaço, né? Tem essa limitação da questão aí do idioma, né? Infelizmente ele não é localizado, infelizmente mesmo, porque a história é muito boa. E esse é um dos motivos pelo qual eu decidi trazer o game também, né? Porque aí eu posso jogar aqui com vocês e eu posso também fazer essa introdução à história aí, né? Explicar um pouco a vocês sobre essa história, uma história realmente muito boa. É um game, como eu já disse, eu sou fanzaço. Vocês já me escutaram falar aqui sobre o Metal Gear, que eu sou fanzaço, que para mim é um dos melhores jogos da vida, talvez o melhor jogo que eu já joguei, mas nessas horas eu acho até meio que uma injustiça com esse jogo, que na minha opinião, eu acho que fica ao lado do primeiro Metal Gear, né, como os dois melhores jogos que eu já joguei na vida, assim. Inclusive, esse tem até uma vantagem, né? Porque esse aqui, como eu já disse, na minha opinião, ele envelheceu bem melhor do que o Metal Gear, né? O Metal Gear tem gráficos bem mais datados. Don't understand. Ok. Estou jogando aqui no notebook, então ele não tá com esses gráficos assim sensacionais, né? Estou fazendo a captura aqui direto de uma placa de captura, mas é como eu disse, não vai ficar nada excepcional. Na verdade, eu só queria trazer mesmo para vocês, então relevem a questão gráfica aí. Acho que se eu tivesse um supercomputador da NASA, de repente dava até para deixar os gráficos melhores, mas não tão melhores. É importante a gente lembrar que esse jogo é um jogo de 2002, né? Beleza, então, o nosso objetivo é entrar na delegacia, né? Para poder tentar localizar aí os corpos da Madison e do Blaustein. Médico aqui. Beleza. Aberto aqui já o portão. Esse portão estava fechado. Eu interagi ali com o computador e consegui hackear a entrada do portão. Mais um NPC aqui, eu nem lembrava desse, mas esse aqui é um civil. Beleza, vamos lá. Isso aqui eu acho que é a coisa que me deixa mais fascinado com esse game, né? A primeira vez que eu joguei ele é muito tático, mas é tático ao extremo, sabe? Todas as suas ações, elas realmente têm que ser planejadas. Qualquer vacilo aqui é fatal. Sem falar que aqui um, dois tiros já era. Aguardar eles voltarem aqui.
Beleza, vai passando, vai passando. Vambora, vambora. Esse aqui eu vou tentar pegar ele lá na frente. Tudo certo, vamos que vamos. Tá, esse game tem isso, ele tem esses carregamentos inesperados, assim. Você vai passar de uma área para outra, automaticamente entra esse carregamento aí. Esse código aqui eu lembro, que acho que foi um dos códigos que eu mais utilizei nesse game, é 5929. É isso mesmo. Também são quatro dígitos, né? Não tinha como errar. Mas esse eu lembro bem. Beleza, o objetivo agora é localizar, né, o agente Blaustein. Aguardar ele voltar. Ele tá voltando já. Beleza. Vamos dar uma olhada aqui. Vambora. Agora vai. One false move and you're dead. I need information. Okay. I'm looking for two Americans. Probably dead. Gringo will kill me. Where interessante, né? Nearby. Olha aí. The morgue. Interrogatório. A gente vê os interrogatórios hoje no Ghost Recon Wildlands, por exemplo. Os caras, a gente pega alguém pra interrogar e o cara fala, ah, eu só sei isso e tal. E aí a gente vai e bate no cara, o cara cai. Interessante, né? Você vê que um jogo de 2002, o cara passava a informação toda certinha e tal. Isso aí é esses detalhes que deixam os jogos mais imersivos, né? Beleza. Então é isso, né? A gente tinha que vir aqui no necrotério, segundo a informação. E aí a gente encontra aqui o corpo, os corpos, né, dos dois, no caso. Madison. Rest in peace. Somebody cut out their subdermals. Where do we go from here? We follow the subdermals if we can. There's a security camera here. Good thinking. We'll track the subdermals from the video archives. The station surveillance room is on the top floor. Beleza, a gente descobriu lá também que os implantes deles, né, foram removidos, os implantes subdérmicos.
Vamos continuar aqui com a investigação. Esse cara vai me ver. Não tem problema não, porque até eles chegarem a mim eu já fiz tudo. I'll let somebody else worry about. Beleza, tudo certo. Who are you? Olha só o brilho, os caras trabalhando no escuro aí, mano. Beleza. Great work, Fisher. We're scanning the videotapes now. There, that's our guy. We got him red-handed. Can you run his face through Echelon? Already on it. Hey, check it out. A license plate. 84KP214. Fantastic. Fisher, we got what we need. Rendezvous with Wilkes, your work here is done. We'll get back to you once we've sifted this intel. Beleza, tudo certo. Agora a gente só tem que ir pro ponto de extração e sumir daqui, né? A gente veio aqui para poder localizar os agentes, agente Madison e o agente Blaustein. A gente descobriu aí que ambos estão mortos, né? A gente só precisa descobrir os detalhes agora, né? O que a gente descobriu aqui de interessante também é que os implantes deles, né? Aqueles implantes que mandam informações para a fonte, né? No caso, eles são agentes da CIA. Então, os implantes subdérmicos foram removidos, né? E aí a gente chegou a um outro nome, que é o do Grinko. Tem outro nome ali, eu nem lembro, né? É Vyacheslav, sei lá, uma coisa assim. Mas é o Grinko, eu chamo de Grinko. Foi o cara que removeu aí os implantes deles, né? E aí agora a gente tem que rastrear esse cara. Beleza. Tudo certo. Deu uma bugadinha aqui no final, olha aí. Corrida infinita. Beleza, cá estamos nós aqui no Ministério da Defesa, né? E o nosso objetivo agora, pelo menos inicialmente, é encontrar aqui o motorista do Grinko, né? A gente tem que interrogar ele para poder ter mais informações sobre o cara. Essa mecânica que eu acho bem interessante, que é o rapel, né? Uma mecânica que a gente pede tanto em Ghost Recon e que daria tão certo, né? Num game como Ghost Recon. E aqui no Splinter Cell já tinha, lembrando, game de 2002, cara. Tem várias mecânicas super interessantes aqui. Ok. Vamos pegar esse vacilão aqui. Uma câmera ali. Beleza, tudo certo, vamos prosseguir. Vamos pegar uma informação aqui no PC. Tudo certo. Isso aqui é uma outra mecânica excelente, que é o cabo óptico, né?
Eu gosto muito. É outra mecânica que poderia ter em jogos como Ghost Recon, por exemplo. Né? E aí quando eu falo isso, tem algumas pessoas que dizem, ah, mas aí são mecânicas do Splinter Cell. Splinter Cell é Splinter Cell e Ghost Recon é Ghost Recon. Mas cara, a gente tá esperando um Splinter Cell novo desde 2013. Então assim, já que não vem, ou já que não estão trazendo um novo Splinter Cell, pelo menos adiciona as mecânicas maneiras do Splinter Cell no Ghost Recon, né? E são várias, diga de passagem, né? Beleza, a gente tá indo em direção ao estacionamento, olha aí, um monte de câmera aqui. A gente tem que ir no estacionamento pra poder pegar o Hamlet, né, que é o motorista do Grinco aí. A gente tem que pegar informações com ele, interrogar e pegar informações, né. Olha outra câmera ali. Tem várias por aqui. Inclusive, uma outra mecânica muito boa que não é aproveitada no Ghost Recon, né? A gente não tem, né, câmeras desse tipo em Ghost Recon. O veículo já tá ligado, tá só esperando o Grinco chegar aí. Olha ele lá. Beleza, vamos interrogar o malandrão aqui. I'm going to ask you some questions. When I think you're lying, I'll do this. I... Who do you work for? Vyacheslav Grinko. Tell me about him. He used to be Spetsnaz. Now he's mercenary. He works for President Nicholas. Where do I find Grinko? He's meeting Mass in the elevator by the courtyard. Who's Mass? Philippe Mass, some computer guy. He has access to Nicolazzi's office. What's this meeting about? I don't know. I swear, it's gotta be something bad if Nicolazzi is willing to see Grinko face to face. I need you to understand that we never talked. I understand. Good. I want to hear what Grinko and Mass talk about in that elevator. I'll need to deactivate the courtyard laser grid to get in position. Then do it. Elisa. Era isso aí que o Hamlet tinha pra gente, né? Segundo ele, o Grinco vai ter uma reunião em breve aí. Então a gente tem que localizar. Vou chamar a atenção desse cara aqui. What the hell? A gente tem que localizar o ponto da reunião. E a gente tem que gravar a conversa dos dois, né? E ter mais informações. Para isso a gente vai usar uma outra ferramenta que eu acho sensacional aqui, que é o microfone a laser. É altíssima tecnologia aqui, né? Beleza, vamos dar uma olhada como é que tá aqui. Quando eu passei por aqui, tinham dois agentes. Agora aparentemente só tem um.
Olha aí, uma câmerazinha, uma pegadinha ali. Aí o cara sai entrando de qualquer jeito e dá merda na missão, né? Nossa. Beleza, vamos forçar essa fechadura aqui. Beleza. I need a colonel down here. We're trying to get through a retinal scanner. I passed Colonel Kibiashvili on my patrol. Want me to send him down? God, no. I hate this guy. We'll find somebody else with the lamp. Tudo certo. Lembrando que essa série aqui, até por ser um jogo mais antigo e tal, eu vou tentar fazer meio que ritmo de speedrun. Se por acaso eu me enrolar em alguma coisa aqui, eu refaço a missão e tento deixar ela no menor tempo possível, ok? Felizmente, pelo menos essa parte inicial aqui, eu lembro basicamente de tudo, né? Mas eu acho que mais pro meio do jogo, mais pro final, talvez eu fiquei meio perdido em algum ponto. Se por acaso acontecer isso, eu refaço a missão e refaço da forma mais rápida possível, né? Pra poder deixar o vídeo bem dinâmico, né? Beleza. Lembrando que essa daqui é uma das partes mais tensas, pelo menos aqui do início, né? Que é justamente a gente localizar o elevador da reunião aí entre o Grinco e o Massi, né? O Felipe Massi, que é o cara que ele vai se encontrar aí. Eles vão ter uma reunião aí, vão conversar sobre o Blaustein e a Madison, e aí a gente precisa escutar essa conversa, né? Essa é uma das piores partes. Eu lembro que eu perdi muito tempo a primeira vez que eu joguei esse game aqui. Eu perdi muito tempo nessa parte procurando esse pátio, procurando esse elevador. Logicamente, depois que a gente já jogou algumas vezes, a gente sabe a localização de tudo, né? Fica bem mais fácil. Mas esse jogo aqui, ele realmente é muito estratégico. Ele, apesar de não ser um jogo de mundo aberto, né, ele força você a explorar bastante para poder encontrar os locais, né? E é perfeito porque não tem aquelas coisas de marcação na tela e tal, vá até esse ponto e tal, não tem esse tipo de coisa. Então, uma coisa que eu acho bem maneira. Got an incoming colonel, Fisher. Make the most of him. You'll need him conscious and cooperative if you want to unlock the retinal scanner sealing the door to the courtyard. That's detailed intelligence. Knowing everything is my job. Beleza, só esperar agora. Ali.
um outro operador pro PC. Olha aí, scanner de retina. Show de bola. Beleza, agora vai. Boa. Show de bola. A mira desse jogo, ela não é muito precisa, né? Então a gente tem que meio que dar uma compensada, jogar um pouco pro lado pra poder dar certo. Olha aí, o pátio é esse aqui. Cara, eu lembro que a primeira vez que eu joguei isso, eu levei muito tempo pra achar esse pátio. O elevador tá logo ali à frente também. Olha lá. The glass elevator's in motion. Make with the laser, Mike Fisher. It's mission critical that we hear what Grinko and Mass say before they reach the top. Beleza, agora é só escutar a conversa aqui com o nosso microfone a laser. Muito massa. Nasty. You're in the wrong line of work to avoid getting gore on your hands. Whatever Nicolás does in Azerbaijan is his own conscience's burden. You are just a tool? You're a tool. I'm the technology. I'm the cleanup man. All the blood's on yours and Nicolás's hands. I'm clean. And it is? It's what? Clean. Azerbaijan? Yeah, man. The operation's goddamn immaculate. Except for the files, Nicolás insists on keeping on his own machine. You need to talk to that. Sounds like we found the subdermals. I get nervous when the bad guys start making blood jokes. That conversation's going straight to the Joint Chiefs, and we're gonna need more. Nicolás's computer. You guessed it. Get inside his office and access that machine. Alarms aren't mission critical anymore. We're moving into Fifth Freedom territory. Eita. Deixa eu ficar aqui. Aqui tá escuro. Tem um medidor de luminosidade ali. Aqui eu tô aparentemente num local bem escuro. Eles não deveriam me ver. E realmente não me viram. Vamos lá. Nossa, eu jogando agora, eu tô lembrando do tempo que eu levei para poder encontrar isso aqui. Olha aí, os carregamentos repentinos. Beleza. Então, a gente viu a conversa dos dois ali, né? Do Grinko com o Massi. E basicamente eles estavam falando um pouco sobre o Blaustein e a Madison, né? Falaram um pouco sobre eles, mas o principal ali é que eles falaram sobre o Nicolás, que segundo ele está conduzindo aí uma operação secreta no Azerbaijão, né? E que ele teria evidências disso no computador pessoal dele no escritório. Então agora a gente tem que localizar o escritório do Nicolás para poder coletar essas informações. É, mais uma vez, como eu já falei, jogando aqui, de repente pode parecer tudo muito fácil. Eu estou indo diretamente, exatamente de um ponto para o outro e tal, e fazendo tudo muito rapidamente, usando os itens corretamente e tal. Mas vai por mim.
Pra quem tá jogando isso aqui pela primeira vez, é muito tenso, muito tenso. Eu levei muito tempo pra poder encontrar essas coisas, principalmente porque quando eu joguei esse game, não tinha essas coisas de hoje, né? Os YouTube da vida e tal, as dicas e tudo mais, não tinha nada disso, né? A gente tinha que descobrir na marra, ou tinha que comprar aquelas revistas e tal, que na época eram muito caras e tudo mais. Então, deu trabalho. Nem tudo eu consegui descobrir sozinho, na verdade, né? A gente acaba meio que montando uma força-tarefa ali, juntou uma força-tarefa ali entre os brothers, os amigos e tal. Um conseguia passar de uma parte, outro conseguia passar de outra e tudo mais. E assim a gente ia, né? Falava, oh, não, aqui a gente tem que fazer isso, aqui a gente precisa fazer isso e tal. E aí juntava a galera toda, pegava informação de uma, informação de outra e a gente ia, né? Ia se ajudando aí. Beleza. Aqui tá limpo. É um kit médico aqui. Nem tô precisando, na verdade, né? Porque tô indo totalmente stealth, sem sofrer dano nenhum. Mas se der algum vacilo e tomar um tiro, é metade da vida. Dois tiros é morte. Então é sempre bom ter, né? Olha aí que maravilha. Imagina fazer as missões no Ghost Recon assim, descendo de rapel. Pô, show de bola. Um soldado ali. Boa, boa. Remover esse corpo daqui. Eu fico realmente impressionado. Não sei se é uma coisa que afeta diretamente a mim, né? Já que eu sou muito fã da franquia. Mas, cara, quando eu paro pra pensar, um jogo de 2002 com esse nível de detalhamento, sabe? Nossa. Se fosse feito um jogo hoje, em 2020, com esse nível de detalhamento, ele já seria diferenciado. Imagina um jogo de 2002. Nossa, é incrível, incrível. Pra mim realmente é. What do you have? Bad things. Keep transmitting. We need to see how far this goes. What's going on? Corpses, refugee camps. They've had commandos at work in Azerbaijan for weeks. How the hell did we miss this? Keep transmitting. Alert! All men to full alert! We have an intruder in Nikolaj's office! Wake up, you bastard! I want troops in there now! Gringo, sir. I've got three men about to brief Nikolaj's office. Comb the area. Fisher, we need the rest of the files from Nikolaj's computer. This stuff is going straight to the president. He might be headed for military action and we're going to need airtight proof. Essa parte aqui é bem interessante porque a gente invade, né, o computador pessoal do Nikolaj e a segurança percebe o hack, né? That's the end of it. Thank God. What exactly is going on? You wouldn't believe the numbers. Nikolaj has been systematically murdering his way through Azerbaijan. And we didn't know about it. Nobody did. What does he want? You can watch the news later. Rendezvous with Junior Wilkes for extraction. Então, eles percebem o hack, aí mandam, né, as tropas pra lá e tal, e aí a gente dá uma escondida ali e tal, enquanto a Grinsdottir, né, tá fazendo o hackeamento remoto, aí depois a gente vai lá e ela invade novamente, beleza? Nikolaj's office is clear. Sair aqui porque os caras estão indo pra cá. I want an update. Why hasn't the intruder been caught yet? Do we have men on the rear stairwell? About to breach the stairwell, sir. Aí, rolando uns pipocos já. É o Wilkes que tá por aqui. Ele que vai fazer nossa extração. Olha ele aí. Vambora, Wilkes. What the hell did you find in there, man? Lambert's flipping out big time. What's he saying? That we're going to war.
Fisher, we've uploaded your mission objectives. Grimmsdaughter says the rig's encryption protocols are bulletproof, so we're gonna have to let one of Nicolaz's geeks log on before we get a chance at any intelligence. Why would they be holding onto this rig? It's not Nicolaz's smartest play. That's what got our attention. Nicolaz is sacrificing several cells to hold onto it, so whatever's coming over the network must be critical. Mission objectives on your opsat. Beleza, vamos lá, né? A gente tá aqui na plataforma de petróleo. Como vocês viram aí na última missão, a gente acabou descobrindo que o Nicolás tá travando uma campanha secreta aí de limpeza étnica no Azerbaijão, né? E, logicamente, a gente vai percorrer todo esse caminho aí. É bem interessante, né? Porque a gente vai sair passando o mundo inteiro, né? Invadindo várias áreas, se infiltrando nas mais diversas partes. Afinal, ali ainda deu um trabalhinho para poder fugir das tropas. Mas é isso, vamos que vamos. Visual on hostile forces. We're blowing the bridge immediately. Repeat. É por aqui. Blowing the bridge. Olha aí, já tinha esquecido, a memória começando a falhar aí. Pô, também faz vários anos que eu joguei isso aqui, né? Então. Bad news, Fisher. Something got the military's attention. Oh, boy. Your rig just got bumped into the single digits on NATO's strike list. Find yourself a technician and get that data. Time just got scarce. Só lembrando que a OTAN, a NSA, enfim, todas as agências aí estão analisando as informações que a gente conseguiu lá no Ministério de Defesa, né? E o que vai acontecer por aqui é que a OTAN acaba enviando aviões para poder bombardear a plataforma de petróleo, porque eles acreditam que é exatamente aqui que está o Nicolás, né? Então, logo logo vai dar uma merda aqui. Beleza, vamos lá. Olha lá, o técnico tá ali, é o Lejava, né? Piotr Lejava. Eu disse que são vários nomes desse tipo. Beleza, vamos lá. Essa missão é uma missão mais curtinha. O nosso objetivo aqui é basicamente pegar o Lejava, né? O Lejava está tentando ocultar os dados aí para que as agências não consigam, né, acessar. Olha aí os caças da OTAN chegando. Vão começar a bombardear a plataforma aqui. É, como eu disse, é uma missão um pouco mais curta, mas é uma missão bem, bem legal. Tô de bola. Our friends from the Air Force. Ground troops are imminent. We'll keep you updated.
under attack! He sustained heavy damage to... Beleza, vamos com calma aqui, que essa parte é bem tensa, viu? Qualquer vacilo aqui já era. Show de bola. American fighter planes, they're coming in again. Reports of incoming troop transport. Só tirar esse corpo daqui. Certo, vamos lá. Lembrando que a gente tem que pegar o Lejava, né? E a chave de criptografia. Sempre assim, né? Sempre assim. Infiltrar. Criar uma distração aqui pra eles. See? It's still spraying. I swear I turned it off. Sure you did. I did. Won't open. Unlock it, you nit. I did. I think it's broken. What the hell up with this damn rig? Everything's... Never mind. It's all around. Beleza, vou passar pro outro lado aqui. Ixi, cuidado com esse fogo aqui. Isso aqui é praticamente hit kill. Pô, ainda tô com essa garrafa na mão. Nossa! Porra, foi muito sincronizado isso. We want the briefcase that's chained to his wrist. He downloaded the data to that. To a laptop inside it. Joguei a garrafa no exato momento que explodiu a porra toda ali. Parece até que tinha jogado uma bomba assim. Seguir atrás de Lejava. Oh my God! Explosão horrível, meu Deus. Explosão nível 2002, assim. Vamos. Lembrando que eu poderia sair lá, matando todos aqui, mas é uma perda de tempo, né? Já que a gente precisa ir atrás do técnico ali. Vamos ganhar tempo. Esse aqui, nossa, 4, 5 tiros, sei lá quantos tiros foram para esse cara cair. Cadê? Ali. Vambora. Corre, Sam! Olha aí, o técnico correndo mais que o Sam, cara. Que é isso? Corre, Fischer! É. E agora? Já era, perdeu o Playboy. What makes this worth the risk? Who the hell are you? Don't ask any more questions. Answers only and fast. I understand. Why risk manually extracting data from a battle zone? It was the only way. We encrypted with a non-transferable destroy-on-use hard key. What's the data? I'm just a messenger. I don't know. Something about an Ark. What's that? I don't know. What Nicolads wants most. Beleza, então. Great job, Fisher. Time to make yourself scarce. Ok, então é isso. Nossa, chegando quase a uma hora. Acho que ficou
um tempo bom, né? Me digam aí nos comentários se vocês curtiram esse formato aqui com um tempo um pouco maior. A gente viu aqui no interrogatório que o Piotr acabou revelando aí os dados sobre uma tal de arca que a gente não sabe direito o que é. A gente vai descobrir ao longo da história. Como eu disse, a história é bem intrincada, bem história de espionagem mesmo, né? Ao longo da campanha eu vou explicando melhor a história, né? Como a história vai se desenrolando. Beleza? Não esqueçam de deixar o like aí para poder ajudar. Compartilhem se possível. Vamos continuar com essa campanha aí e até a próxima. Yeah.